Shinobi underscore brasileiro. Muahahahaha. Kaizei. Oula. Strion Elements. Kyukoshi da Snow Live. Streaming VR Chat, usando conta emprestada, venha comigo. PTBR. Visibot. Marca de seleção live online Under the Game VR Chat, The Uptime Begin. Kyukoshida. Discord, What Instagram, YouTube, doação. Olá, Kai. Olá, Shinobi. Tudo bem com vocês? Shinobi underscore brasileiro. Tudo bem, Kyuko-senpai? Tudo? E aí? Kaizei. Oi, tudo bem? Que bom que vocês estão bem. David underscore Leonex. Olá. Olá. Shinobi underscore brasileiro. Eu teo bem, tibi, re. Tentar trollar aqui os pessoal, eu tô usando uma outra conta, né? Testada, tá? A conta emprestada. E assim, eu não tô com a minha conta atual. Vamos ver se o pessoal. Kaizei. Ó, essa conta literalmente não tem ninguém. Tem ninguém adicionado como amigo. David underscore Leonex. I love you. I love you virtual. Kaizei. KKK, essa vai ser boa. Vamos ver então, né? Legal seria achar os conhecidos. É, então. Mas será que eu conseguiria entrar? Pode estar só os conhecidos? Vice não rubo se apropriou sem pedir temporariamente. Não roubei a conta. Eu juro que não. Mas eu achei interessante, porque assim, ela não emprestou a conta dela para jogar no Ninja 2 com vocês. Porém, ela tem que estar junto. Como ela ainda não chegou em casa, hein? Então assim, tá no VSET, ela também tem o VSET, só que ela não joga muito por causa que o notebook dela é de 4 de memória RAM e não aguenta. Então, eu falo o seguinte. Por que não fazer uma live usando a conta dela? Só uma vez. Só pra ver como ficaria a situação. Eu posso bicuda alguém? Não. Por que você quer dar uma bicuda a alguém? KKK, seria legal se visse modificadas a voz um pouco. Eu vou tentar. Pra ficar diferente. Eu vou tentar, eu vou usar uma voz. Com algum programa de mudar a voz. Não, programa de mudar a voz. Ah, eu nunca posso, hífen. Mano. Deixa eu ver aqui se tem alguém. Essa pessoa aqui, mas eu acho que ela tá ocupada. Já que você é boa em dubla, acredito que sairá bem. Bom, pelo visto aqui não tem ninguém. Vamos tentar ir pra outro lugar. E vocês conhecem algum mapa aqui também? Tem a BR, além do Guarda Zé? Só uma voadora não vai matar ninguém. Saudações. Saudações? E aí, Rian? Tudo bem? É só pesquisa, Brasil.
Brasil? Vamos ver aqui. Melhor agora. Ai, que bom, Rian. 9. Que aparece os mapas de R. Beleza. Que letra? Eu imploro, eu necessito brigar. Tem que colocar Brasil. Bom, tem o bar do Zé Manicure. PC cedilha, PC cedilha, PC cedilha. Aqui tem duas pessoas. Olha só. Aqui. Vamos começar devagar, né? Por causa do notebook, né? O notebook tem 8 de memória RAM, mas ele é aqui, né? Arroba Shinobi _ brasileiro joga umas shuriken virtual aí. Shuriken. O Nono tá jogando VHS. Arroba Kaisive ou tentar pera aê. Davi, tipo, não tá sem entender nada, né, David? É foda. Deixa eu correr primeiro. ZRC cedilha, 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 ZRC cedilha. É, Rian. Ah, não. É, Rian. Meu Deus, para. É, tenta não floldar, pô. O bot é pra brincar, assim, mas não flood, poxa. Entendeu? Tá aqui pra brincar. Coloquei ele pra brincar, não pra ficar floldando desse jeito. Assim, você irrita as pessoas que tá jogando e que também quer usar o bot. Não é justo. Né, cara? Faça isso não. Davi Gamer. Posso bicudar o Ryan? Com os dois pés. Eu só liberar a voz dele, velho. Se não for... Esse cinzinho tem que estar sempre pé atrás, né, velho? Não cola. Hello? Arroba Kaisie pode deixar. Tá bom, vou parar. Vou parar de flodar isso. Bicuda aqui que eu volto com os caras bem mais armados do Brasil. KKK. Vou tentar adicionar o Nono. A gente vai lá onde o Nono tá. Acho que é assim, Nono. Espaço. É assim. Tá com um maiúsculo. Eu tenho a perereca dos 9 fumos rapa, vê se me respeita. O que seria esse ioquinho? É um amigo meu que tem VR. Ele é mó bonzinho. Ele me deu hard uma vez.
Obrigada! Thank you very much! Pessoas me assistindo. Tchau. CTC. Oi, Kagura. Mano, pior que eu não tô achando o nome. Alguém entra na live dele, pede pra ele adicionar uma amiga, daí você fala Megami Hiru. Tenta junto. Tenta junto, tudo junto? Eu vi ou dá um motal, fica vendo. Tenta junto. Ah, eu acho que é esse aqui que ele tá usando. Ah, é que me viu. Acho que é esse aqui. Será que é esse aqui? E tem que ver qual dos avatares que ele tá usando. Eu vi. Qual que é? Qual avatar que ele tá usando? O Nono tá ao vivo agora, tá fazendo live. Confirmando se ele já ainda está ao vivo. Deu dois giros no ar. O do coelho. Ah, ele tá do coelho. Ele tá desse aqui. Esse aqui, ó. O laranja. É o laranja, o laranja. O laranja. É o laranja, o laranja. Mercio em um pink, mercio em dois. Vamos ver se ele vai me adicionar. Hehe. Vamos ver aqui se ele vai me adicionar. Tony me adicionou. Eu tô na maldade, velho. Vamos ver. Ó, o Poveruper tem também... Crunchyroll Poveruper. Deixa eu ver quem mais aqui tá no Dash. Deixa eu ver aqui. O Alcatraz também tá no VHS. Tá jogando no VHS também. Tem live. Hoje tá pro creme. Peguei nada não. É, vamos ver aqui. Vimos zoar. Alcatraz. DR. Ah, é o R maiúsculo. Isso. Ver se eu consigo achar. Não, então eu acho que é só. Acho que é só a tweet dele que é assim. Pode estar aqui. Vou só escrever só o nome dele que aparece. Pra trás e é a gente ixi, agora vou botar aqui só um pouco ficar aqui na live aí. Aê. Essa aqui. O sétimo. Bom, vamos ver se ele menciona. Olha lá. Chegou a notificação lá pra ele, vamos ver se ele adiciona. Não precisa falar nada no chat.
Estou sendo patrocinada no Colorful Story, comando, P. L. U. L. Vamos ver quem mais aqui tá no VSET. Ah, o Maninho também tá no VSET. Matar o Nika. Nika que tá com ele no jogo. Vamos ver se eu adicionar a Nika, eu acho que eu consigo entrar lá onde tava pra cá. Eu tô vendo aqui o nome dela pela live dele. Eu tô na maldade hoje. E é Nikaka, assim. Vai uso. Já tá com esse avatar aqui. Vou colocar aqui. Ver se ela menciona. Meu coração é puro. Pura Rafael maldade. Tá lá, velho. O Rafael também tá lá no Alcatraz também. Hey, boy. Vamos ver se a Nika me aceita. Hey, boy. O Jonathan também tá lá, velho. Tá um montão de gente, velho. Lá no Alcatraz. É, gente, ele ainda não viu lá. Vamos ver se eu. Vou conversar lá. Ai, mano, mas se eu mandar que pra ele me. Tenta gente... volta pro home. Volta pro e ver home. Se atualiza mais rápido. Ah, beleza, eu vou voltar pra home. KKKKKK. Ai, ai. Emoticone surpreso. Não, ninguém ainda me aceitou ainda. Vamos ver aqui. Eu nem usei emote. Acho que o Maninho me aceita. Vamos ver agora. Ele conhece a Megami. Vamos ver aqui. Ah, ó, a Megami tá jogando agora VSET. Acho que ele vai me aceitar. Vamos ver se ele me reconhece pelos voice. Se sou eu, não. Vamos tentar trollar ele, vai. Vamos ver se ele me aceita. Manda ver. Hehe. Hehehehe.
Meus pontos voltaram, errer. O Alex todo feliz. E aí, Alex? Seus pontos voltaram? Me? Tá bom. Ah, ele me aceitou, ó. O Boninho me aceitou. Ai, meu Deus. Eita. Eita, ele aceitou. 6,390 pontos. Vamos ver se ele me deixa entrar no mapa dele, ó. Dá uma olhada. Nossa, tem 6 mil. Meu Deus. Tenho 5.800. Bastante tempo na minha live, hein, pra tarde, já com 5 mil, 6 mil, eita, eita. Tomara que a trollagem dê certo. Mano, é que ninguém tá deixando entrar no mundo deles, entendeu? Nem o nono, nem o Catraz, velho. Eles tudo me desconfiado, pô. Deixa entrar pra nós avisar na vida deles, poxa. Que merda, velho. Pois é. Ah, peraí. Ah lá, o Maninho. KKK. Maninho mandou, ó. Hahaha. O Maninho mandou lá. Mano, preparados? Né, let's go. Aê. Manda ver. Faça seu melhor. Vou entrar. Não, mas não pode contar nada da trollagem, Alex, se você for entrar aqui no jogo. Pô, daí você estraga o esquema, entendeu? Estraga o esquema. Ok. Mas Lucy pode tá vendo a live. Será que não te apareceu? Vamos ver. Senhorita Megami? Hello. Ativa o... Ah, agora ativou o micro. Uhum. Deixa eu botar um bonitinho pra ele, deixa eu dar uma chamadinha. Muito bonitinho. KKK. E aí, gostou da minha? Adorei a sua. Como é que você tá? Pera um pouquinho. Tenho pra mim que ele sabe que é você. Não, impossível, velho. Sei não. Ele falou assim que tá ali megando, pô. Ele não tá entendendo isso aí. E aí, Kiki? Ah, mano, que porra, maninho. Que caralho, vai se fuder. Ah, mano, que caralho. Ah, como assim? KKK. Que merda, que sem graça. Ah. Coisa, eu queria te trollar, que mancada! Olha, eu conheço o tom de vozes, entendeu? Então sei muito bem o tom da tua e o tom da Megami. Ah, que bosta, nem com a voz sexy, carai! Eu conheço. Eu lembro muito bem do Eu Tenho um Cristal. Ah!
Ah, mas foi legal, vai, fala a verdade. Poxa, eu não fiz nada. Cristal de nome é live. Ela me emprestou a skin dela por causa do Dash 2 pra gente jogar junto. Mas como ela não tá agora, então eu falei assim: ah, que tal entrar no Dash Hack, já que ela também tem o Dash Hack. Só que ela nunca joga muito. Ah, mas poxa, eu queria te trollar, caramba. Eu tô jantando. Como você é mal? Não, são os meus ouvidos que conhecem tão de voz das pessoas. Ó, o Acatraz também tá ao vivo. Tá em live. Vamos lá? Vamos ver se eu consigo trollar ele. Eu vou dar um pouquinho lá, é que eu tô jantando. Tem o Rafa também, tá lá. Tem uma tal de Nick, eu acho que você conhece a tal Nick. Nika. Isso, Nika. Nika é minha filha. Sim, sim, ela também tá lá. Ela tem DR, né? Da mãe. Yes. Bora, segue no Rafa, então, querido boiola. Está o nome de live, o pessoal tá falando. Lauren, e a Lauren me chamou. Mas não vou agora não. Eu queria levar no Alcatraz um pouquinho, pode falar naquela hora. Ele esqueceu que eu não tenho ele adicionado! Não! Alguém avisa ele! Ah, mas foi uma boa tentativa, né, gente? Não foi bom não, foi legal. Ai, ai, pena que ele... Tenta seguir ele. Tenta seguir ele? Não dá. Não dá, ele tá laranjinha. E o Alcatraz também não deixou eu... Não aceitou eu como amiga. Eu acho que ele tá meio desconfiado, porque essa conta aqui... Eu imaginei que ele iria te reconhecer. Ah, pô, Kai, eu tentei, né? Foi legal, fala a verdade, foi legal. Deixa eu ver que tipo de avatar tem aqui nessa conta. Sim. Ah, tem essa aqui, ó. Vou mudar aqui. Ah, esse aqui é mais minha cara, ó. Bom, vamos tentar agora. Vamos tentar lá. Pronto, vamos ver se eu consigo agora. Ai, ai. Ai, ai. Ai, que porra, velho. Eu tô muito triste que ele reconheceu eu. Eu tô triste. Ai, isso é o nosso nível de amizade, né? Se ele descobriu que sou eu, então o nível de amizade é alto, não é verdade? Isso é bom ou ruim, gente? Fala aí. Com certeza. Tem 3 pessoas me assistindo minha live. Muito obrigada, pessoal. Thank you very much. Bom, não consigo. Isso significa que vocês já se conhecem bem. É, então. Pois é. Ao ponto dele saber qual que é o nome. Ai, ai. Vamos ver se eu... Tentar de novo, mandar. Você fala muito com Alcatraz. Não, muito pouco. Eu só participei de alguns... De algumas lives dele. Discord, WhatsApp, Instagram, YouTube, doação. Então tem a chance de dar muito mais certo.
Maninha. Oi. O mapa lá é privado. Só pode ir até quem tem o Goku tá adicionado. Então, eu tô tentando mandar a solicitação pra ele, mas ele não tá me aceitando. É o mapinha. É, é que ele não conhece. Ei, que merda. Aqui, vem. Cara chato. Eu podia ter convencido ele, poxa. É, né? Ah, tem uma coisa pra te mostrar. Ah, mostra aí. A lata do Toninho. Você tá comigo também? Aí, ó. É. Tá vendo? Aí, o que, que eu faço? Deixa ela pelada. E boto isso. Viu? Muito bom. Pelada gostosa. E aí, cachorro? Não, foi isso. E aí, cachorro? Olha lá. Olha lá. Ai, meu Deus. Deixa eu ver o que mais a batela tem aqui. Uau, uau. Aqui também, ó. Agora é minha avatar principal, a Gótica Trevosa. Essa sim, a Gótica Trevosa, ela tem... Meus Deus. Ah, tem esse aqui, ó. Olha aí. Esse aqui também, parece ser legal. Tô fuçando aqui. Olha, esse aqui avatar é bem bacana. Oi. A nova avatar do Lúcifer. A vilã. Peraí, tá. Povo adorou essa avatar. Eu vou adorar essa avatar. Nossa, que louco, velho! Ficou irada! Da hora! Ficou incrível! Demorei pra caralho pra fazer. Deu pra ver. Mas, mano, tá muito detalhado, muito bom. Caraca! Tá vendo? Ah, esse aqui não tem negócio de sentar, que bosta. Deixa eu ver. Olha as mãos dela, eu bati laser. Eu bati uns laserzinhos nas mãos dela lá. Ah! Eu poder ficar brincando nela. Tem que ter VR sempre, né? É, e sempre tem que ter aqui, ó. Ah, bonito! Vai com calma, põe live! Ai, meu Deus! Tem live? Cara, tu tá em live? Eu tô! Por que tu não me falou? Eu falei! Jesus! Falou não! Falou que o Alca atrás tava em live, não tu! Eu falei que ele também tava em live, meu Deus, maninho! Não falou não! Eu falei sim! Ó, depois da ele na live, não, eu falei sim! Não, falei não! Eu não ouvi! Tá bom. Mas achou bonito. Achei. Muito linda, velho. Eu não vi nada. Eu botei até piso no bico dos tetas dela. Ai, meu boninho. É, tem dança, sabia? Eu sei que tem gente que coloca, tá, mano. Mas dói pra caralho, velho, pra colocar. Dói? É onde fica. Olha aqui, ó, onde é mais sensível no negócio da mulher, pô. Quer ver as danças que eu bati nela? Tá bem diferenciada. Tipo, dessa aqui, cadê? Ai, cadê? Ah, mano. Olha aí, ó. Ok. Ah, isso aqui é pra Kyoko, ó. Olha os olhos da mãozinha, que bonitinha. Toninho! Eu vou tentar trollar o Toninho. Eu vou tentar trollar o Toninho. Deixa eu chamar o tio. Eu dei ok aqui. Esses avatars é o Lucy que faz. Sim, é ele que tá fazendo, gente. Ele também tá modelando agora o avatar. Se vocês quiserem, fiquem à vontade pra pedir pra ele. Qualquer coisa, eu passo o Discord dele, desses negocinhos. Carmaba. E Dias? Caramba, asterisco. É, ó, essa aqui foi ele todo que fez, entendeu?
Ele colocou tudo. Tudo que tá no avatar, ele colocou. Manda muito bem. Até textura de peitinho e pepeca. E dancinha também. Legal que o rabinho dela fica balançando paradinho. Como se tivesse putaço da cara. Que é mãe. A Uchiha lá. O Uchiha já tá pelado. Será que ele vai me reconhecer minha voz? Será que a gente tá no nível de amizade boa? Ele e o Toninho? Não percam! Eu tô ansiosa. Caralho. Eu não sabia isso antes, eu tô meio que morraca. Olha os olhos aí. Eita. É. Vamos aí. Toninho e Uchiha. Exato. Ué, quer me dar oi, Kyoko? Ou tu acha que eu não sei o que é você? Ah, porque tu me reconheceu? Eu tava planejando tudo. Ai, que mancada. Eu tava esperando já. Oi, Toninho, não sei o que é que tu tá me É Rio. Ah, mano, vocês me conhecem muito bem, não é justo? Mas tem umas pessoas que podem doar muito bem. Ah, é? Como? Bom, que vocês não tiveram nenhuma graça. Fazer o que vê. A gente conhece como tá voz. Então? Pô, mas como eu reconheci o que era eu? Eu nem falei nada. Não sei de nada, tô ocupado fazendo avatar. E Jorge. E Jorge. Mas minha sobrenatural agora. Já pode fazer avatar também? Eu paro normal aí. Eu quero o quê? Os avatares do Toninho tá ficando tipo assim, ó. 100/10. Deu alto, hein? Sabe qual que é o segredo de saber de tudo isso? Não. Tipo, existe, dá um exemplo, como é que eu falo? Existe uma plataforma e uma frase, aí tipo, entrega tudo, pronto, acabou. Twitch. Conta tá emprestada. Conta emprestada, tipo, what the fuck? Exatamente. Até oh, porque... Mãe. Eu achei que você não acompanhou no meu canal, poxa. Um convite aleatoriamente e outra. É. Bom. Tem um coisinha roxo no teu Discord. Você tá aqui escutando música e não falando nada. Ui! Eu tô entretendo a tua live botando música retrô que eu vou usar quando eu vou fazer minhas lives. E não vou nada, tipo, what the fuck. Ah, Nego. Eu achei que você não acompanhava e não via o meu Discord. Valeu, doendo. O Discord tá aberto aqui, tipo, ah, tá roxinho, tá lisa. Ele tá aqui transmitindo, usando conta emprestada. É tipo, ué, já sei de quem é, então. Já deduzi. É meio, deixou meio óbvio. A próxima vez eu tenho que ser mais discreta, então. Oi. Só falta chegar assim, ó. What are you doing? Go Alex, what are you doing? It's good now. É o que vale é a tentativa. É, o pessoal tá falando que vale a tentativa. KKK. É, pois é, né? Eu acho que a tatuagem não vai rolar hoje. Ah, comigo não funcionou, porque né, já conheço o tom da Megane e o tom da Kyoko. Então dá voz, então sei como é que é das duas. Então, né? Yeah. Triste. Porque eu também cheguei na academia. Olha só, acabei de chegar na academia. Eu tomei um banho. Daí tava jantando aqui, abriu o VR, entrei. Aí do nada, Megane. Falei, tá. Deitei. Aí, seguiu e tal. Já achei meio estranho. Por quê? Porque, tipo. Você tava falando ontem com a Megane que você queria jogar com ela, VR. Eu falei, pô, ele não vai jogar. Exato. É assim. É que a Megane ela não saberia mandar uma notificação, uma solicitação de amizade e também. Exatamente. Mandar um jogo. Ela não saberia digitar o. Ah, como é que era o Toninho que.
Era Toninho o quê? Como é que se escreve exatamente o Toninho? Toninho Play, é tudo junto, é separado, tem letra maiúscula, tem letra minúscula. Exato. Aí, mais uma coisa, ó, mais uma coisa que eu... Quando você chegou, eu ainda falei assim, bom, vai que a minha amiga conseguiu jogar, né? Vamos ver. Vamos ver. Eu falei, Rio, mas você poderia ensinar a ela. Então, de volta daqui, ó. Não. Eu sabia já que. Foi que ela. Valeu, a colocar os nomes. Eu acabei de descobrir uma maneira de deixar da Nanny Kibono de todos os avatares igual essa daqui. Não, gente, é que a Megami, ela só tem 4 de memória RAM, ela fica totalmente paralisado o jogo. Travando, é. É, fica muito travando. Eu acho que foi esses um dos motivos que o Maninho e o Toninho acham que é meio estranho. Exatamente. Porque a Megami não fala mesmo. A memória RAM, talvez tenha bastante luz. Eu não nasci pra trollagem. Ah, nasceu pra tomar susto. Ah? Também. Nossa, agora eu fiquei extremamente triste ao saber disso. KKK. Mas o sustinho daqui é que são os melhores. Ninguém pode negar. Ah, e o cara que pega meus riffs, né, tá aqui na minha live dando risada. Né, Kai? Tá sempre presente. Ué, é pra poder clipar. Não é rapa mais agora? É? É rip, não é mais rapa agora, não? Teó, não. Ah, foi... Era mó engraçado, era mó engraçado. Eu vi um avatar mó bonito aqui. Sou um fantasma. O quê? Agora aprendi, agora é ripa. Vamos ripar, tudo. Vamos ripar. Ripa. Não, engraçado que, tipo, eu cheguei no bar dizer que a caminhava tá lá, né? Eu fui lá com o mau carajé. Aí do nada um carinha. Ô, Lúcifer, faz essa vata pra mim, Lúcifer, passa pra mim, não sei o que. Eu falei, ela é privada, não tem como passar. Ai, deixa público e passa pra mim, não sei o que, não sei o que. Eu gostei dessa batalha aí. E passa, faz um favor, me passa. Ficou meia hora me pedindo meu avatar. E eu disse, não. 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 Não, não. Imagina que você meteu um bloco nele, mas de boa. Não. É, um cizinho, mas deixa ele falar. Não. Aí ele falou assim, eu queria uma avatar assim, eu falei, tem uma avatar de gostosa, né? Eu quero, falei, pera aí um pouquinho. Aí peguei uma pública aqui, que tem aqui, né, das minhas aqui que eu uso, que é pública de mapa. Falei, pega essa daqui, ó, pode copiar. Daí copiou, saiu todo feliz. Você é muito bonzinho. Tchá. Cara, eu queria só um avatar. Aí poxa, é felizão, eu tava, né? Muito na maldade. Caraca. Eu queria trollar vocês. Poxa, lá, menino. Sim. Mas aqui, ó. Eu tenho. Esqueci que. Eu tenho ouvido de músico. Sou músico, então eu escuto muito bem tons, entendeu? Eu sei muito bem o tom da voz das pessoas. Tudo certinho. Brincada. O Luci é o cara das Avatar Sexy. Exato. E o Tony. Tem uma coleção inteira. É o cara das Avatar 7. O diabo, exato, ele mesmo. É o diabo. Que puniu mal. Também. Gostoso pra porra, também. Mas como é que é? Falando o quê? Que o Lucifer é o quê? Das Avatar 7. Os Avatar pelado, esse é eu mesmo. Tá certo, mais o termo que foi usado na live, desculpa. Então, a gente fala aí, a Lúcia foi o cara dos avatar pelado. Porra, normal, pô. Tá peladinho, mó da hora. Nossa, senhorita, que tem uma coleção. Estou sendo patrocinada no Colorful Story. Ah, deixa eu conta aqui que o avatar tem que ficar pelada. As que ficam só peladas. Que ficam peladas. A última vez que você fez a contagem, você tinha 20. São das minhas, que eu editei. Então,
Não, não das suas. Da última vez que eu estava em mapa com você, você falou que tinha 20. Eu tenho 20 modelos pra poder editar. Que ficou falando tá, também. Eu acho que eu mas as que eu tenho upada já, que eu já tenho aqui, ó. Tipo, essa aqui, ó. Ó, vamos ver. É. Deixa eu contar aqui, peraí, um pouquinho. Minha uma, Nossa Senhora. 2, 3, 4, 5, 6, salve. 7, 8. Salve! Fé que o fogo lá no mundo da Deep Web. Obrigada pelo seu follow! Thank you, my boy! Seja muito bem-vindo! E que não fico falando só duas. É. Quanto que deu aí? Foi mal, perdi o rapidinho. 12. 12 é uma track que fica pelada. E duas que não fica. É. Ah. Esse maninho aí. E eu tenho mais umas contas aqui pra editar que vou ficar tudo peladinho também. Então, tava na live do S. Low Piles. Ué, o Acid fez live hoje, eu nem tava sabendo. Também não vi. Tem até um clipe onde o Acid se assuta. Tem até um clipe do Acid. Visita de boa aqui, ô. Pô, tô de boa, meu Gugu. Obrigada pelo seu pau. E tava lendo o nome dele. Falou. Me. Falou me. É um clipe antigo. Ia me ter cuidado dessa aí. Tá até no meu vídeo lá. Ah, então eu acho que eu já vi todos os vídeos. Te Jorge. Sim, Vice já viu. Mano, Vice tem canal no White Kill. Eu acordei sem roupa. Eu comi um pratão de macarrão com molho branco que eu fiz. Um e dormiu mais um dia inteiro. Não, daí eu enfim na YouTube. Aula, eu fiquei zoando na um aula. https://www.youtube.com/chanel/utxui/2y0zh.de/views/subscriber 2https://www.youtube.com/chanel/octvipo2hu2ic2icudtchau. Nossa. Então, o primeiro link que foi citado aqui pelo nosso querido bot que demorou pra caralho é do meu canal de fanulagem. O segundo é o meu canal da Twitch, onde eu posto reposto as lives. Ah, e tem um outro canal que eu recomendo muito vocês participarem também, saber qual que é o canal, muito legal mesmo. Que a nossa querida Megami, hoje eu tô usando a conta dela, né? Pra vocês irem lá também, é só colocar aí, ó, o comando e acessar lá, porque vocês já estão ajudando muito, eu e ela. Ah, não. É IP. Coloca aí. Eu recomendo muito o próximo. Que ou você só joga Verchat? Não, eu tô tentando trazer outros jogos também. Ih, tá bom. Não, Ai, meu Deus. Ata. Eu já joguei aqui no live, Kill Floor 2. KKK. E alguns MMO também tentei trazer aqui pro canal, mas não foi muito bem visto. Não. Mas assim, eu tô tentando. Eu vou ter. Ai, Anobru, apela um. Tava demorando. Aqui pra vocês. Daí, jogando com essas duas pessoas, espero que vocês gostem. Tô nem um pau player. Do Daylight. É mesmo? Ué, por quê? Não sabia. É, ele chega ali, ele vai correndo assim e fala: e te joga! Pif, dá uma vadeira no bicho, joga o bicho longe. E ele se joga, na verdade ele nem joga nada, é ele que se joga no bicho, toma. Ué? É tipo isso. Ele vai pra cima do bicho, acabou, não, né? Deixa o bicho vir pra cima dele. Ah, ele manda de dois pés, né, também. Então,
É, foda-se. Eu vou atrás e, ah, foda-se, ah, bu... Você vai fazer live aí, até ali, que horas, aí, Kyo? Solta! Aí vem o zumbi normal. Ah, sai, cracuda! É, as cracudas, né? As cracudas, não é as cracudas. Os cracudos vêm dar um beijo e eu, sai! Pô, a minha fica tirar de vamos lá, Caio, vamos lá, Caio, quando eu tô chegando aqui no Fred, o bicho agarra ele e começa. É sempre uma horinha, do. Larga boi, larga boi! Larga boi! Mas tem uma vez que eu fiquei 15 horas de live, então, né? Depende muito. Eu tô pesadão, ô. É, aquele português boiola. KKKK. Pesadão. Foda-se. Ele fala assim, né? Nossa, aqui, quando o Malakai viu o meu avatar, aquela última ali. Vamos dançar. Foda-se. Ai, pô. Ele não deu certo. Ah, não! Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. O que tá bugando aqui? Ele tá perdido. Ele é desgraçado, do nada. É, pulou tudo. Eu vou dormir, Kyoko. Boa live e tenha uma boa. Boa, obrigada. Noite. Você tem quantos anos, Kyo? Quantos anos eu tenho? Eu tenho 23 anos, nem pra gente conhecer, Pugu. Oi, pode falar, maninho. O Malakai, quando eu vi meu avatar novo, ele começou. Olha que bonito, olha que coisa bonita, olha que bonito. Ele começou assim, bem doido. Caralho. Olha que coisa bonita. Olha o peito, ele começou. Que isso? Uhum. É uma lacada, tem gente, né? Aquele português boiola. Eu tenho 19. Ah, mas idade do maninho. Já, né? Tchau. E aí, Gugu, como você chegou aqui na minha live? Fala a verdade. E o peito balançando, ó. Tá. Balança peitinho, balança peitinho, né? Vamos lá. Eu procurei ver chatmanos espectadores e te achei. Cor é pata, né? Muito bonita essa cor aqui. Só gostou, né? Por quê, né? Nossa senhora! Deixa eu ver se eu tenho uma foto aqui. Você não poderia ter 23 anos pela sua voz. Mas é que... Eu apareço que a gente é. Entendeu? É.
assim, a minha voz é normal, depois eu não consigo normal, eu não tô fazendo passado nem nada. Na hora que eu entrei aqui no mapa com o Lúcio, eu fiz um outro trabalhinho aí. Não entendi agora. Ô, Toninho, tem uma música tipo... Foi uma dança com essa aqui, ó. Você por isso ter uns 17, 18 por aí. Não. Jovem Ar... É bom, sabia? Nossa, eu não tô tão velha. Senta. Oi. Oi, tudo bem? E Jorge? E Jorge? A nenhuma senta, poxa. Oi, MPCDC de boa. Tem que ser uma música tipo assim, Daniel. Olha só. Alguém tá. Olha só quem tá usando a papai mais pelada agora. Yeah. É. Eu não tenho trouxa. É, ela tá assim, isso aí é da hora. A bunda lá. Eu tô de boa. Você tá de boa? Que bom. Como que tu? Chegou aqui no canal? A melhor não tem essa fazenda. Tô bem. Fazendo vindo já, né? Como tá lá? A melhor não mandava estar lá bonitinho. Não. Eu só quis pegar essa, não. Foda-se. Mano. Olha, bem na hora do tá. Olha só que ele vai fazer com o braço. Tá. Nossa, tá cantando. Não só me arrepia. Deixa eu ver. Sai, seu colocado. Fuki. Low fight. Eita. Vou colocar esse aqui mesmo e foda. Aí, ó. O que ou você só joga esse mapa e MPCDC eu te guiamo, tô de boa. Não, é que onde tá o mapa, onde tá meus amigos, entende? Eu queria ir outros mapas aqui, tipo assim. Eu tô aqui na minha, hoje. Coloca a música Falling, please. Falling, please? Que música é essa, nego? Não conheço a música. Falling, please. Não sei se meus amigos têm essa música. Passa a Natália aqui. Beleza, peraí. É uma matéria que eu posso que tem. Passa pra mim. Essa é a única banda que eu achei legal que a Megami tem. Fole em pesquisa no YouTube. Libera isso, né? Libera isso, peraí. Ela tá trancada. Acho que tem, ó. É, tem que liberar. Porque senão é pra ela como tirar, né? Aí, pronto. Vê agora, vê se você consegue pegar. Deixa eu ver. Consigo. Vamos ver? Pronto. Vou tirar agora porque, né? Na gasosa. Sempre. Mas ela fica chateada, né? Deixa eu ver. Ah, tem dança, Tchan. Ó. Ah, viu, mano? Tá. Ela tem dança, mas não tem a música. Então, tipo, não dá pra fazer um Jorge com ela. Cadê aqui, ó? Aqui, ó. Olha lá. Bota ela pra dança aqui. Discord, WhatsApp, Instagram, YouTube, doação. É que o problema é que eu não copyright, né? Entendeu? Não sei se essa música tem copyright pra colocar aqui na live.
Vice pode tirar essa voz que fala quando a gente fala no chat, meu fone vai explodir. É que o bot legal que o pessoal gostou. Eu coloquei recentemente, vou ver se o pessoal gostava. O pessoal gostou muito, ficavam toda hora brincando com esse bot. Eu deixei. Eu tinha dançando, tia. Não sei, tia. Não, e até melhor tia, pra mim, porque eu tenho TDAH, né, gente? Eu não consigo ler a música de fã. Ah, tá, mas então pode deixar mesmo. A música que eu tô escutando. KKKKKK. Pra vocês terem ideia, na minha faculdade, o professor tem que ler a prova pra mim. Poder responder. Só tem essa aqui e aquela lá, a outra aqui não ficou pelada. Eu tenho, mas não quer dizer que eu tenho uma pessoa normal. Adulto normal. Brinco, converso, e o único problema é esse. Não consigo colocar nada no papel. Vice tem quantos anos? Eu tenho 23 anos. Faço faculdade de cinema, audiovisual. Tamanho dessa seta, porra! Do nada! Olha isso! Caralho, porra! Alemanha tá África e ainda sobra. Viouti que sai, viou fazer maio que um discurso. Gugu da Deep Web te manda um tchau e te deseja uma boa noite e um bom futuro até. Obrigada, Gugu! Até a próxima! Até! Legal seria pegar várias dessas daí, né? De várias cores, ficar na frente do espelho e dançar no tempo. Eu me lembro de uma vez que eu tava com aquela Lore Robô. Uhum. E todo mundo se pegou várias, tá ligado? Vai. Tu gravou no vídeo, não foi? Foi, tem um vídeo assim do Vechante que tá com esse robô. Não, mas não é dessa vez, não foi dessa. Não foi da outra? Aquilo dali foi um vídeo, mas foi uma outra vez que a gente fez. Não. Isso numa live do Ricardo, numa outra plataforma que não era Twitch, era um outro bagulho lá que fazia. Aí era tipo uns oito ou nove fazendo assim, era cheia. Aí tinha a preta, a vermelha, a rosa, azul, verde, marrom, tudo quanto é coisa. E a gente... tudo botando a dancinha e botando pra elas dançarem. Tipo, mano. É que ali naquele vídeo que tem ali, a mulher, o hamster e o nintendista. A gente tá. A gente tá fazendo com a música, tipo, na velocidade 2, que era engraçado. Aí ficamos lá. A vez que a gente fez, tipo, dançando pra ficar tudo sincronizadinho. Tudo bonitinho. Do lado, foda-se, não quebrou. Caralho, deixa eu ver. Tipo, cara, guitarra, olha, foda-se. Ai, caralho. Ai, o que que foi isso pra gente marcar pro resto da nossa vida? Deixa eu ver, peraí. Tá, você tem que dar pra chamar um pessoal pra aí, cara. Dá pra chamar mais aqui, ó. Eu vou tentar pra lá, acho que é pra aqui, ó. Vamos chamar esse boiola, então, esse gauchinho. Mano, ontem a gente trocou uma mensagem boa, eu e ele, porra.
Acho da hora, mano. Acho linguagem. É do sul, né, caralho? Tá na cabeça de boa. É do sul, né? O engraçado é onde? E aí, tá sentindo? Mano, é que assim, eu vou te contar um negócio depois. Fé que eu falo um MPC DC15. Olha meu status, clica em mim e olha meu status pra saber o que tu não escreveu. Tá bom, corta do peixe. Aqui do VHS. Tá bom. O Jorge aí, ó, cara. Ih, caiu o quash. Ixi, a garota. Ih, o Jorge aí, ó. Consegui, Coco? Uhum. E aí, tá sentindo? Tô. Nossa, o Boninho nem passou. E aí, Kyoko, você gostou, porra? E o quarto tá ali, eu nem passou lá mesmo. Mas que já sou eu, que merda, velho. Olha só, não é silicone não, beleza Deus. Beleza Deus. Se lembra? Meu Deus, meu Deus. Que delícia. Agasado aqui, agasado. Exatamente. Qual foda esses abatá que tem, tipo, textura fotorrealista. E é, né? Aí, ó. Só que ela tá com óleo, tá cheio do óleo aí, né? Tá no óleo. Ih, na vaselina, né? Exatamente. Tá passando a vaselina já pra ver. Ih, tá pronto pra bate. Né, meu Que ódio esse jogo ter quebrado os avatar agora. Fica com essas pernas abertas. Que raiva. Deixa eu ver. Olha o sapato todo alegando aqui. Cara, aquele salto de plataforma assim que dá um chute no rebento. Vai ter um tijolo no pé. Tá. Ué, virou o Danny Boy? E aí, Danny Boy? Não, é o Danny Boy roxinho, que ele tá azulzinho. É a versão Crash, né? É, mas o Avatar é o mesmo. O Avatar é o mesmo. É o mesmo, parente. Exato. Aí, ó. Roxinho. É o Avatar do Danny Boy também. Essa aqui era a calheira da Low. Ah, mas o Avatar só muda a cor do cabelo. Tá sugado aqui na minha rola, na do boiola. Eu sempre chego falando isso. Não, e o Danny Boy ontem, né? Eu tô ali conversando com o Danny Boy lá, aí eu. A tua idade é 33? Aí o Danny Boy botou. Ah, 37 é quase 40. Danny Boy. Vai te foder. Vai te foder. Bem na hora que ele foi responder, tá ligado? Vão ter que sair, boa noite. Foi o Sara que perguntou. É aí. Obrigada, foi bom. Obrigada, foi bom. 37 é quase 40. Até a próxima live. Ele falou 33, eu 37 já quase 40. Ah, bati na trave. O cara nunca tá ali. Então aqui ó, ganhei, dá pra fazer, põe. Eu vou virar LOL aqui daqui, da Megane aqui ó. Até a próxima. Até a próxima. Aqui eu fico aqui, apoia os peitos da cabeça, né? Tá vendo? Acabou, descobriu. Eita, descobriu um bug nesse jogo. Ou pelo menos no nome do avatar que tu vai colocar. Bug. É. Na coelhinha. Não dá pra colocar o nome dela. A gente tem que fazer um negócio. Bota o nome dela de. É pra
preciso de um nome. Mano, vamos lá. Dá um nome. Saracura. Saracura? Saracura. Saracura? Já pensei num monte de piada já, mas tu quer que eu mande ou você faz isso? Saracura? Manda aí. Saracura. Meu, olha, Sara... por isso que eu não tenho braços e só tenho pernas quebradas, olha isso. Exatamente. É, a mulher que fica as pernas abertas, parece que tá parindo um fio, né? É. Eu cheguei aqui, ó. Essas... Nasceu, ó, já nasceu a loja. Animação pequena. Meu Deus do céu, que acredito. Feio pra caralho. Saracura que te pega e te chupa, oi? Não, velho. Saracura. Saracu. Bota na de nome pra essa coelhinha, já vou até aproveitar então. Vou botar o nome dela de Bunny Girl. Bunny Sex Girl. Bunny Sex Girl, exatamente. Exatamente, é. Bunny Sex Girl, acho que fica aqui. Nota, beleza. Jorge, é. Olha meu pezinho ali de mim, ó. Tirar minha meia, botar pack do pezinho pra geral, do live aqui, ó. É, pena que o pezinho eu tô da Loli, ó. Pois é. Fecha essa gasosa. De amor. Ele tá com camisa, cara, ele tá com roupa de fazer exercício, tá ligado? Tipo, moletom, calça. E... É, exato. É, que ele faz exercício de manhãzinha bem cedinho, tá ligado? Pra correr, fazer academia. Exatamente. Né? Essa aqui? Aham. O quê? Com roupa de fazer exercício, né? É, pera. É bonitinho. É. Tá certo. É muito que eu pijama de dormir. Tem uns coisas aí sentado aí. Fica esses bagulhos sentados no chão. Vai ficar de frente e até eu, como é que fica, cara? Fica aí. É, tá no chão. Assim. Tá Z aí, Quest. É, tá no chão. Ei, caralho, tendo no Jorge. Soldado! Não bota animação pra ficar sentado no chão, não, caralho. É que ele é hit, tipo, bom, né? Aí ele fica sentadinho assim. Eu não assim, mas pouco bom. Entendeu? É. Faz sentido. Dá pra ficar de ladinho aqui, ó. No meio ali, ó. Opa. Exatamente. Yeah. Uma foto acabou. Mineiro. Acabou. A foto acabou. Só faltou quase chegar mais pertinho aqui, né? Tá querendo soldado ali, mas tá bonitinho mesmo, gente. Tá querendo soldado? E aí, ó. Cara, eu tô chegando pros olhos do Quest aqui, ó. Exatamente. Ali, eu tô chegando dentro da boca dele. É, tu não me passou aquelas fotos ainda que eu mandei. Ah, vou ter que te mandar, né? Ah. Verdade. Vou mandar depois. Ih, exatamente. Vou mandar todas elas. Tá top. Ih, com o Jorge. Fazer postagem no Insta, tá ligado? E postar no Instagram. Exatamente. Fazer isso também, tem que começar a fazer pra dar uma. Ah, eu não posso não, porque eu Eu só posso falar com o Instagram, coisa que eu, quando eu não falo, tá lá naquele mapa. Pode tirar, tira uma foto aleatória. Foda-se. Já sei, eu vou fazer uma coisa. Eu vou chamar todo mundo que tem roda pelada, nós vamos ficar dentro de uma banheira e tirar foto e postar lá. Isso é que nem aquela foto que eu tenho lá no meu mapa, tá ligado? Exato. Eu tenho uma foto, tipo, com a minha avatar peladona, a minha filha tava com a avatar pelada e no outro filho tava com a avatar pelada. Só as peladão, né? Ter tudo de fora. Eu com as tias. Aqui, essa daqui tem desenvolvimento, ó. Ela cresce e fica o peitudo. Fica jovem. Estou sendo patrocinada no Colorful Story. Como ando, P?
Deixa eu voltar pra minha coelhinha, né? A coelhinha é a marca agora, a minha marca. Sacolé de mandioca e bom. Foi, Breno. Sacolé é bom. Sim. Agora eu vou pegar essa coelhinha e vou jorge. Bora todo mundo virar coelho dessa porra. Patrão, eu tenho uma coelha nova, tio. Eu tenho uma coelha nova. Não é desse modelo aqui, é uma coelha um pouco diferenciada. Mas é, ó, 10/10, hein? É topster. Não, tá normal, não fiz nada, é só, tipo, tem um negócio no nome. Você tá falando assim, eu tenho uma coelha. Eu tenho uma coelha que ela é, tipo, ela tem um tipo arma, tá ligado? Pistola, ela é aquele tipo de gangue, top. Cachorro gostoso com a voz do Google Tradutor. Ai, cachorro, pessoal. Ai, que coisa! Bom, agora eu vou fazer o que eu mais faço de melhor, que é pegar todos os avatares e botar o gótico nelas e caô. RP não, eu não faço RP. Quem faz RP tá aqui do nosso lado. Meio de nós dois. A Megami? Ah, sim. Megami. Engraçado. Ô, se não fizesse, ô, ia ser não, incrível. Como inocente. É, não faz, não faz, falando. Tá bom, tá bom. Eu só tenho. Mas imagina se a Megami fizesse. Já tô casada. Dia, meu. 17 na quase 40? Que na trava. Se a agência Megami fizesse aquela voz sexy que ela tem, caralho, ia ser incrível. Vai tomar no cu, Toninho! Eu quero muito conhecer a cara dele! Caraca, chega o Vegeta. Chega o do Vegeta aqui, que eu. Nada, né? É exato. Nada, né? Que bonita coelha. Eu acho bonita essa coelha, velho. Os olhinhos dela. Ô, Zé Orelha, tem como você parar com essas calúnias que você tá falando, porra? Eu tô tentando me preparar a boteca de um personagem, seu filho da mãe. Caralho, veio me xingar. Mas então é o seguinte, então. É, conhece aquela tal de Kyo? Aquela de lá. É. Mas IRP pra caralho. Isso aí é louco. Nunca esperava isso. Eu vou matar ele. É, conhece, Lúcio? Conhece, Lúcio? Matar o Tico, então. Mas IRP, eu vou te matar, velho. Eu vou te matar. Eu tô gravando essa pega aí, filho da puta, velho. Para com isso! É louco. Tá fazendo IRP pra caralho. Eu tenho até inveja. Mentira, gente. Eu queria estar fazendo IRP. Eu tenho inveja. Ignora o que o Tony tá falando na live. Ignora, velho. E ela é muita calúnia, cara. É muita mentira esfarrapada. Isso é de nada, não. Eu não tenho porque de mentir. Lembre-se, o diabo não mente. E eu estou no inferno. Uma coisa que eu digo. Em sério. Eu também faço aqui, de vez em quando. É. É, eu sei muito bem. É, eu não faço. Nunca nem fiz, na verdade. Priscila. Isa. Lauren. Eu queria fazer também, mas não dá, né? Opa, mas tipo, ah, te arranjo uma pra tu rapidinho, cara. Eu te arranjo uma assim, e fudeu. Tem fudeu. Sete gringas. E aí, escolhe uma. Opa. Caralho, sete gringas. Não tá agora vai, né? Agora quero ver. Vamos lá agora, garinho. Agora quero ver. Você tira aqui isso agora. Mereceu, velho. Mereceu. Menina BR é cuzona. Cara, não são 100%, né? 90%. Entendeu? Então eu prefiro mais as gringas, essa merda é boa. Ah, tá. Talvez que gringo, tudo bem com gringo. Mas daí como é que vai surgir a comunicação? O e-mail, né?
Só que não tem comunicação. É o começo. A comunicação é só. Essa é a comunicação. Ah, então ela vai chegar em mim e vai ficar... Começa, é, tu começa, yes, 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 isso aí, exatamente. É, tu começa, yes. Vá, yes, baby, yes, oh my baby, God. Come daddy, come daddy. Eu achava que o Quest era todo bonzinho, mas pelo visto ele é bem pervertido. Pô, mas aí é que tá o segredo, né, pô? Olha quem falando, né, pra você ter noção. Olha quem falando. Filho da puta, para de falar mentira na porra da live, caralho. Quem chegou lá, ó, o meu pupilo, quem tá ensinando aí pro lado da putaria. Ué, do nada ele se foi. Ele caiu. Fazer assim, ó. Nossa, como eu tô um puta ódio com a Toninha agora. Que ideia. Olha. Viu, Lúcio? Que lixo, só. A mina quando gemer, ela faz isso. Aí quando o cara for gemer, ele faz isso. Que bosta. Eu tive que ir um dia que o Matos tava lá no bar do Zé. Aí eles estavam falando, tipo, o pessoal com o VR, né? E tudo fazendo agachamento, tá ligado? Assim, na vida real, com o VR. Aí o Matos começou a gemer, tá ligado? Mas tava dando rabo. Aí o agachamento do Zé. Ele fez assim, ah. Aí tipo, todo mundo parou pra olhar pra ele, tá ligado? E aí, Alex, como é que tá, meu querido? Demora. Mas você já sabe, já, né? É. Olha só. É isso aí. Cadê os áudios, Alex? Cadê os áudios? Aqui, Alex, ó. Chega assim pra mim e fala assim, ó. Ó. Vai rolar clube. Aí ela vai dizer assim pro tu, ó. Ela vai dizer assim pro tu. Então ela chega pra você e fala: Bonita, I have a dick. Também? Caraca. Tá lá, Alex, né, Alex? Macaco! Ó, macaco! Ó, macaco! Macaco! Ó, aí. Aí depois que a menina fala e abre o controle, ela começa assim, ó. Tá vendo? Oh, eu vou dar um banheiro, eu já volto. Só não quero escada. Alex, olha, deixa eu te contar, vem cá, deixa eu te contar, assim, isso aqui eu vou ter que te contar. Eu conheci uma menina que tem o nome de vampira. Alex, não aguento que ela fala de vampira. Bom, pessoal, muito obrigada pela live de hoje. Até a próxima live. Não rolou. Todo mundo queria que eu rolasse, né? Meus amigos, eles me conhecem, né? De novo, não. Então, não. Deu um tempo, mas eles disseram que tinham gostado mesmo assim. Teve muita defamação, muita coisa falada sobre mim, mas assim. Eu agradeço a Deus por mais uma live. Tá atrás, quase sem usar aí. Meu Deus, a gente tá com uma vampira. Tá vendo? Tem até uma mina. Ok. Tem uma mina aí com o que foi. Yeah, yeah. Já pega assim, ó, já sai correndo assim, ó, trepa na frente falando assim, vai, galera. Né? E é nóis. Eu, tipo,
Olha que você olhando pros peitos da flor. Da regra, hein? Não tem vergonha, não. Olha o tamanho dos peitos, Alex, tá vendo?